Fala galera, essa é uma dica para quem tem um Ford New Fiesta mexicano, o nacional também acontece isso. Meu carro tava tremendo muito, toda vez que eu passava em uma pista de bloquete, pista que tem desnível, pista de barro assim, ele tremia muito e não era normal do carro, ele não era assim. Aí, pô, depois de muito tempo pesquisando, procurando, mandei arrumar, mandei trocar a suspensão, coxim, rolamento da, do coxim. Cara, ele trocou um monte de coisa, eu gastei um dinheiro pra tentar resolver isso, não, nada tinha resolvido. Aí, fui no mecânico, ele falou, ó, pode ser a bucha da caixa de direção. Eu troquei a bucha da caixa de direção e simplesmente o problema foi resolvido. O carro tá perfeito. Então aí vai uma dica aí para quem tem esse carro e tá percebendo esse defeito aí, só trocar que vai dar tudo certo. A galera fala de trocar a caixa de direção toda, tal, mas não vale a pena porque a caixa de direção não é elétrica, ela é mecânica, viu? Então tá aí essa dica aí para vocês, beleza? Valeu.